Se o final é normal, pra que correr? E se morrer é ruim, mas é comum. Se o caixão vai levar de um em um, e se o dinheiro não pode socorrer, que eu só quero bastante pra comer, pra viver, pra vestir e pra calçar. Mesmo sendo um pouquinho, se não faltar, eu só quero esse tanto todo dia. Pra que tanta ganância e correria, se ninguém veio aqui para ficar? Todo homem podendo tem que ter moradia, saúde e alimento, um pouquinho também de investimento, que um dia ele pode adoecer. Necessita também de algum lazer para o corpo cansado descansar. Mas tem gente que pensa em enricar, não descansa de noite nem de dia. Pra que tanta ganância e correria, se ninguém veio aqui para ficar?